Olá, olá você, meu telespectador. Me encontro aqui na ZAC, ZAC Lourdes. Estou ao lado aqui do Bruno Gomide, grande figura, sinônimo de beleza. Não estou falando de você, não. Estou falando da roupa, né? Mas são quantos anos de ZAC, Bruno? Há 47 anos, desde 69. Você não tinha nem nascido ainda. Né? Não, não tinha nem nascido ainda. Estava com Paulo Nunes. Exatamente. Né? E hoje são quantas lojas? Hoje são 11 lojas, Paulinho. 11 lojas. E Belo Horizonte? Temos Belo Horizonte, Contagem, Sete Lagoas e temos uma operação de outlet também lá no Rio Grande do Sul. Ah, são 11 operações. Daqui a pouco vai ser nacional. E agora temos muita novidade aí para. Você ficou de me contar aqui, mas tem uma história. Uma história. Hoje a confecção, como é que é? É confecção própria? Você tem multimarcas? Hoje a grande parte é a própria coleção, a coleção da ZAC. Uhum. A gente trabalha ainda com 20% do mix. Nós trabalhamos com marcas internacionais e trabalhamos também com Ricardo Almeida. Ricardo Almeida, Armani, Diesel e a Calvin Klein. Né? Você fala que é moda masculina, né, gente? Tudo masculino, 100% masculino, mas ou a ZAC e marcas internacionais, mas a grande parte é a ZAC. Tá. Mas o motivo que a gente está aqui hoje é porque Dia dos Pais está aí, espero que meu filho venha aqui e me dê um presente, eu acho que eu mereço, né? O filhote é de 5 anos. Me fala aqui, o que você sugere aqui para o filho levar para o pai, a mulher levar? Olha, esse Dia dos Pais está sendo especial na ZAC, porque normalmente nós só iniciamos a nossa liquidação de inverno após o Dia dos Pais. Tá. E esse ano nós resolvemos fazer uma estratégia diferente. Nós antecipamos a liquidação, uhum. Tá? Nós já entramos em liquidação. Então você tem a oportunidade de dar um presente para o seu pai com 50% de desconto. Então os preços estão muito mais convidativos. Então está valendo a pena mesmo. Está valendo a pena aproveitar mesmo. Estou com o Paulinho Navarro, está aqui. Me destaca aqui, quantos itens você tem aqui na casa? Cada loja tem um estoque aí de mais ou menos de 6 a 8 mil peças. Aí né? Vale ternos, os clássicos, para quem vai casar, noivar, né? Camisa também, forte camisaria. Muito forte camisaria. A camisaria está com, tá com preço muito especial nesse Dia dos Pais. Eu acho que é um excelente, eu diria assim, se eu fosse escolher uma opção de presente, a melhor opção seria a camisaria da ZAC. Tá. Né, que está com 50% de desconto, então assim, está valendo muito a pena. Né, todas com fio egípcio, todas com fio 60, fio 70. É uma marca de vocês, né? A qualidade, isso, o homem qualidade elegante. Design, qualidade design, realmente é uma marca registrada da ZAC. Então está valendo muito a pena aproveitar. Tá. Mas aqui, se o pai é casual, você vai puxar para onde? Ah, se o pai é casual, exemplo, na camisa mesmo. Ó, nós temos essas camisas maravilhosas para você usar para fora, com jeans, entendeu? Uma camisa dessa estava de R$ 428 a R$ 149. Então tá assim, o preço tá muito convidativo, tá valendo a pena aproveitar. Você vale pode... malha também, né? Você tem uma pode malha. Jogar o jeans, as t-shirts também, essas são as t-shirts que nós fizemos inspiradas aí no mundo dos vinhos. Uhum. Né? Olha aqui, ó. The best wines are to drink with friends. Então essas também com 50% de desconto, tá valendo muito a pena aproveitar. Tá. Tá? Uma camisa dessa está saindo por 70 e poucos reais. Então tá valendo muito a pena. O que você aponta aqui? Também, as polos, a gente está com umas polos muito legais, né? Umas polos assim. Diferenciada, totalmente. Com um design legal, com detalhe. Não, está valendo muito a pena também. Um excelente presente. Acho que polo e camisa é um excelente presente. Mas você falou em camiseta, nós fizemos uma novidade também. A gente está com uma promoção que o cliente leva uma bermuda e mais uma camiseta por R$ 199. Então pode fechar. A gente embrulha os dois numa caixa linda e dá um excelente presente aí para os Dias dos Pais. Você tem também uma linha de sapatos? Também sapatênis também, com excelente desconto. Está valendo muito a pena. Essa loja de Lourdes é a maior vitrine que vocês têm? Muito, né? Muito. Independente dos 11 pontos, repetindo? São 11 pontos. Pode procurar e esses preços valem para todas as lojas? Todas as lojas. Inclusive, Paulinho, que a gente tem também, talvez muita gente não saiba, a gente trabalha também com outras marcas, né? Que estão também com desconto de 50%. Armani Jeans, nós estamos com 50%, posso te mostrar ali. Uhum. Armani Jeans com 50%, a Calvin Klein com 50%. Algumas peças da Diesel também com 50%. Você tem aqui também um crédito fácil aqui também, cartão? Muito, muito. Você pode parcelar suas compras até 5 vezes. Então, assim, está muito, muito interessante para comprar nos momentos. Você pode comprar um produto de moda, com a qualidade da ZAC, atual e com super preço.
Ao mesmo tempo, nós estamos iniciando a liquidação de inverno. Já estão chegando os produtos da nova coleção de verão. Os produtos já estão chegando. Aquelas azulzinhas já tem ali, bacana. Ganhei de aniversário. Exatamente, os produtos assim frescos, produtos de verão, né, são frescos. Aquela linha também que a gente criou para casamento na praia também, uma linha assim só de tênis. Linho ali? Ali? Linho e lã fria com seda também. Espetáculo, então. Convite está vindo, vem aqui e fala... Fala em nome do Paulinho, que vai ter um tratamento especial. E parabéns aí para vocês. Obrigado. Quantos anos, repetindo? 47 anos. É isso aí, parabéns, cara. Obrigado, obrigadão.